isso, estamos aqui para mais um vídeo e hoje estaremos aqui para fazer um vídeo de Monstercraft. Acho que é assim que se pronuncia. Daí vamos ver como que se joga, que acabou de instalar. Vamos ver como que se joga aqui no modo batalha.
Vamos testar ele. Já vai.